Como o Drylight consegue maior eficiência de secagem com menor consumo? O secador possui maior rendimento com economia no consumo, obtido por meio de seu sistema de isolamento térmico por dupla parede, combinado ao direcionamento do fluxo de ar entre as roupas, gerando eficiência na secagem em um menor período de tempo. Quer saber mais? Entre em contato com a nossa equipe comercial. Nos vemos no próximo vídeo!